aí galera do Easy USA, beleza? Hoje vamos montar móvel comigo, vamos ficar mais em casa. Tô dando uma volta aqui pelo bairro e tô testando também um estabilizador de câmera que eu comprei para essa câmera grande, para Canon, para DSLR. Porque ela treme muito mesmo. O celular, como tem estabilização digital, treme bem menos, só que também a imagem fica bem pior, sabe? Então, essa aqui eu tô testando agora, o estabilizador. Não sei se tá focando bem em mim. Tomara. Então, só dando uma volta mesmo antes de começar o vídeo, pra gente ver como é que fica aqui. É um estabilizador do tipo gimbal, ele é de ferro assim, pesadão, ele faz um contrapeso, então tipo a câmera é como se ela estivesse flutuando, sabe, tipo aqueles filmes assim que eles andam com um negócio assim, os caras estão correndo e a câmera vai parada assim. Isso aqui funciona bem. Ó, qualquer movimento que eu faço, a câmera faz um movimento bem suave. Ó, vou virar ela. Ó. Vamos ver. Movimento contrário aqui. Eu vou correr com a câmera. Vamos ver. Tô correndo, gente. Literalmente correndo. Vamos ver como é que fica isso. Opa! Aí ela perde o controle. Vai pra dentro, vai pra dentro, vai pra dentro. Trabalhinho de casa, limpar a lareira pro inverno, já deixar ela perfeita. Tá bem suja, já removi essa tela que tem na frente, não sei por que tem essa tela. Eu vou ter que usar o aspirador. Esse aqui. Ali embaixo tá uma sujeirada, deixa eu mostrar pra vocês. Tá uma sujeirada feia. E a tela aqui, esse vidro também tá embaçado ali, eu vou ter que tirar esse vidro e limpar com um produto. Mas primeiro eu vou limpar com o aspirador. I think we don't have to leave the pilot on. What do you think? I don't know how it's supposed to work. I'm gonna turn it off until the winter. Wait until we get the glass clean so we can... No, but I think it keeps warm in there. No, I just mean until we get the glass cleaned out so we can see it. Ah, ok. And then we can turn it off. Tá vendo o piloto ali pegando fogo? Aí ele fica gastando gás, né, o tempo inteiro. Ali é a regulagem do piloto, aí eu posso desativar ele se eu quiser. Vamos lá, vamos limpar o vidro. Yeah, it gets very warm here. Glass cleaner em aerosol. Coisas dos Estados Unidos. Não façam isso em casa. Aerosol and gas. And flame. Wow. You just need a red and white cable, right? Isso aqui parece sei lá, um gesso, um negócio assim. Aqui tem pedra vulcânica. Eu acho que é vulcânica. Aqui é metal e aqui é tipo sei lá, um negócio que esquenta. Vamos ligar ela pra ver agora com o vidro limpo.
Ó, que linda que ficou. Vamos ligar. Assim, depois de uns 800 papéis. Vou ligar aqui a chavezinha. Ah, que beleza. Isso vai ser bonito no inverno. Patrick, come take a look. E aí, galerinha, tô aqui tentando montar esse... É um rack para colocar TV e equipamento, né? Aí aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Walker Edison. É esse rack aqui, tá? Parece ser bem legal. Ele é bem grande. Olha o tamanho desse aqui. E é daquele estilo IKEA, mas vem tudo desmontado, bem embalado. Olha aqui. Com isopor, todas as peças separadas. Achei bem legal. Ele é de aglomerado. Parece ser bem resistente. E bem grossas as placas de aglomerado. Vamos ver, foi barato. Foi menos de $200 esse rack. E ele é bem bonito, vocês vão ver no final. Olha o que veio aqui de peça, que interessante. Aqui para fechar os buracos. Aqui os dowels, que eles chamam, que são as... Não lembro o nome disso em português. Os parafusos, um monte de coisa, parece ser bem legal. Vem uma colinha pra usar com isso aqui, né? E vamos lá, seguir as instruções. Vamos ver o que dá. Os pilares aqui não são de aglomerado, né? São de madeira de verdade. Todas as peças têm número 3, número 9, número 2, e isso tá tudo aqui no manual. Bem interessante para achar fácil. Vocês acreditam que tem um adesivo naquela placa ali? Bem ali o adesivo. Só não quero movimentar a câmera. Veio da China esse móvel. Gente, assim, eu tô de cara, não sei se é porque a gente tá escolhendo bem e tal, indo em lojas boas, mas assim, eu tô de cara com a qualidade dos móveis pra pobre aqui nos Estados Unidos, tá? Tipo, né, isso aqui custou $200, gente. Olha o tamanho desse rack. Ele tem 70 polegadas, ele cabe até uma TV de 70 polegadas, tá? E olha, eu vou mostrar o que sobrou de peça aqui pra vocês terem uma ideia. Assim, ele veio com essas tampinhas aqui, um adesivo, né? Só para fechar onde foi utilizado esse tipo de é tipo um parafuso, uma arruela que trava com isso aqui, assim.
Isso é usado bastante em móveis no Brasil também, tá? Só que esse móvel aqui ele foi praticamente inteiro preso com essas arruelas ali. Arruelas não, com aqueles parafusos ali, tá? Ele foi todo preso. E assim, ele é extremamente forte e pesado, assim. Eu achei fantástico isso pelo preço, sabe? Sobrou algumas coisas aqui, esses foram extra. Isso aqui são uns pininhos que a gente coloca aqui dentro para regular aí aquelas... Coloca ali e coloca lá atrás para colocar essas prateleiras aqui, uma em cada desses nichos aqui. Eu não sei se a gente vai colocar em todas, eu sei que a gente vai colocar pelo menos num aqui, que eu vou pôr o Xbox e o receiver aqui, que tá aqui na prateleira, o Xbox e esse receiver. Tem essas caixas grandes aqui, gigante, que eu consegui. Eu vou pintar elas com um spray para ficar mais legal. Aí tem mais essas coisas aqui, Blu-ray, o negócio o modem e a TV. E daí tem mais umas coisas aqui que eu vou ver como é que a gente vai colocar. Tem o sub ali, eu não sei também onde eu vou pôr esse sub direito, tá? Mas assim, olha outra coisa, o que eu precisei só? Só precisei dessa chave Phillips que vira fenda e a faca para abrir a embalagem. Ali o manual, tá? E olha só aqui atrás também, isso sim eu achei fantástico a qualidade do negócio, tá? Olha só, eles mandaram essas sapatinhas aqui, ó, também pra deixar mais firme esse encosto, olha só. Tô acostumado de móvel que a gente, pelo menos os que eu tinha, que esse encosto atrás é uma porcaria. E ainda eles mandam uns preguinhos assim pra tu pegar e ficar metendo no canto e deixar... ele mais firme, daí com o tempo aqueles preguinhos vão soltando e vai abrindo tudo. Isso aqui eu achei fantástico, olha só. Que firme. Olha só, aqui tem as duas coisas que eu tenho que tampar ali, né, com esse adesivinho aqui. Ó, vamos ver. Olha que legal que fica. Mal dá pra ver o adesivo ali. Então vou terminar de colocar aqui, depois o pior trabalho acho vai ser tirar tudo do rack anterior e colocar nesse aqui. Esse vai ser um saquinho, tá tudo instalado ali. Então assim, tem o seu lado negativo de ter que montar em casa, o móvel, aquela coisa chata toda. Mas assim, pelo menos o lado positivo que eu tô conseguindo ver aqui é que eu tô montando móvel e eu sei que eu tô montando super bem. Eu sei que no Brasil não era assim. Desculpa assim, quem monta móvel no Brasil, vai um recado. Isso é muito mal. Tá? Assim, não usa todos os parafusos, não usa todos os pregos. Eu cansei de ter móvel montado pela metade. É legal, é barato, móvel barato no Brasil, a instalação já tá embutida no preço, mas tu vê o que dá, né? Então pessoal, só finalizando esse vídeo, valeu por ter assistido. Tem muito mais móvel para chegar ainda, então vocês vão ver toda a montagem. Vou tentar fazer um negócio rápido assim para não ficar chato, né? Ninguém quer ver alguém montando móvel, mesmo que seja nos Estados Unidos. Tá bom? Então, falou, até a próxima!